Meu Deus! Eu ia ter aprendido a mexer com a minha... Me trair! Esse carro é meu! Eu ia ter aprendido a me trair! Desgramento! Esse carro é meu! Olha o meu carro ali! Tem aprendido a me trair! Trai, mulher! Trai, mulher! Você não sabe o que uma mulher que foi traída é capaz de fazer! Trai, mulher! Trai, mulher, vai! Trai uma mulher pra ver! Isso que uma mulher traída é capaz de fazer! Isso que a mulher traída é capaz de fazer! É isso que uma mulher traída é capaz de fazer! É isso! Ah.